mar eu sou. O colosso de essência de capital. O fluxo da sua mentira. Eu sei exatamente o segundo do seu hesitar. É nessa hora que irei te transformar em pó. Você tem coragem de me enfrentar. Você realmente vai ultrapassar. São Paulo, chama Jana Ramon, e o senhor aqui de Paula fez arranjos malucos aí.
galera, agora que a gente vai encerrar aqui o da continuidade. Sim, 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 sim